com isso! E aí, Ana, tá tranquilinha? Nossa, que susto, velho! Oh, não sou tão feio assim também, não. Você subiu. O Túlio desceu e eu subi? E quem que empinou e rebolou? Você? Ah, eu tenho que ir lá pegar meu chinelo, porque como que eu... Bom dia, Pietro! Mariah! De assunto agora, eu queria falar uma coisa com vocês. Que aconteceu semana passada agora, meus amigos até me questionaram sobre, eu dei minha opinião pra eles, mas eu vou falar pra vocês também. Na semana passada aconteceu o episódio da camiseta do Brasil, na final da Copa América, que simplesmente nenhum dos jogadores queria usar a camisa número 24. Pra quem não sabe, o número 24 historicamente no Brasil é relacionado ao número gay. Não sei exatamente o porquê. Mas o que me chocou foram os comentários e os pensamentos das pessoas sobre este assunto. Muita gente sai falando, ah, isso é mimimi, nossa, que chatice, não sei o quê. Olha, eu entendo que a luta, né, da comunidade LGBTQIA+, ela tem coisas extremamente importantes para se preocupar. Não que isso não seja importante, mas nós temos outras coisas que a gente tem que dar mais atenção. Mas, já que entramos na pauta, vamos falar sobre... Tecnicamente, houve a inscrição de 23 jogadores, então era a camiseta do número 1 até o número 23, certo? Só que posteriormente foi liberado mais 5 vagas, né? Mais 5 inscrições. E os números eram livres. Tudo bem, os números eram livres. Só que era do 1 ao 23 e não quiseram colocar 24. Foram direto pro 25. Isso foi questionado. Muita gente falando, ai, que chatice, ele escolhe o número que ele quer. Mas a questão é, o questionamento, por que que ele não quis usar 24? Por que que do 23 foi pro 25? É um questionamento. Olha, tem um outro contexto aí por trás que a gente tem que debater sobre. Porque, né, no 1, 2, 3, 4, até o número 23, e aí vai pro 25. Ainda fica o meu questionamento aí. Não pode me chamar de chato, de mimizento, do que for, mas... a CBF disse no início do mês que era uma... por mera liberalidade. Mas é uma coisa muito... A gente pensa assim, ah, mas é só um número. Parece ser uma coisa mínima. Mas se você para pra